Diga pra mim, não diga não, não diga não. O meu projeto futuro aberto é só entrar e cooperar. Transformações e sugestões podem haver se quiser. Diga que sim, diga pra mim, não diga não, não diga não. O meu projeto futuro aberto é só entrar e cooperar. Transformações e sugestões podem haver se quiser. Pode surgir problema, mas já que existe um lema, e entrar e receber. Se somos maiores vacinados, se importa no valor monetário. E você sabe muito bem o que é, o que é. Lá, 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 lá. Diga que sim, diga pra mim, não diga não, não diga não. O meu projeto futuro aberto é só entrar e cooperar. Transformações e sugestões podem haver se quiser. Pode surgir problemas, mas já que existe um lema, que é dar e receber. Se somos maiores vacinados, que importa no valor monetário. Você sabe muito bem o que é, o que é. Lá, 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 lá. Uau, Brasil no radar. Foi esse resgate dessas músicas do cancioneiro nacional aí, não só executadas por vocês, mas executadas por vários intérpretes também. Vai acontecer uma ocasião especial, ou mais de uma ocasião, né? Vai ter alguns shows que vocês estão fazendo aí com essa volta do grupo, né? Primeiramente, o que tem agendado é essa apresentação amanhã no Preto Zé, que a banda vai praticamente fazendo a sua volta nesse dia, dia 5 de dezembro, amanhã, esperamos todos lá no Preto Zé. Bom, olha só, eu tô com um livro aqui na mão, porque a história do samba e a história da música e da cultura negra, aqui principalmente no Rio Grande do Sul, no país e no mundo todo, ela é assim, ela é muito oral, é muito na coisa da família, do amigo, não sei o quê. Tem que ter os nego velho e escutar os nego velho para saber o que aconteceu. Mas para quem não tem um nego velho na família, vai aqui, ó, material, não tem o material empírico para fazer a pesquisa, tem esse livro aqui, cara, do Matheus Berger, que também é conhecido como Matheus Mapa, que é uma figuraça, músico aí da noite de Porto Alegre, que fez o swing, samba, rock e balanço, tem capítulo dedicado ao pau-brasil, e é legal, lendo isso aqui também, e escutando vocês tocando, quanto bandas novas e pessoal, onde você está tocando por aí, ainda reverberando, né, cara? Gente que disse, influenciada pelo pau-brasil, até bandas de contexto, no contexto nacional, que já confessaram que seguiram, ouviam muito. Tem uma banda grande que dizia que ouvia muito nos ensaios, botava o vinil do pau-brasil para começar a ensaiar, para ter uma... Pô, larga aí que esse é o Clube do Balanço. Ah, vou entregar o Clube do Balanço? Não, vou entregar. Não vai entregar? Não vou entregar, sim. Bom, já rolou a grama verde aí, que o pessoal da Ultraman fez, e tem essa coisa de escola, como eu disse, os negros vêm, acaba gerando influências dentro de casa, então chamar o Caion, que tá aí também, que é... Tem escola, né? Escola dentro de casa, né, cara? E dentro, aproveitar. Pega um daqui, pode ser, de repente, aquele microfone pra tu falar ali, Caio. Vou aproveitar e fazer mais uma pergunta pro Alexandre.
esse show também vai ter algumas participações para cantar músicas, tocando esses grandes sucessos, né? Tem participação dessa galera nova também? O Adriano Trindade é um dos que está confirmado, o próprio Caião vai estar. Então tem uma galerinha aí chegando. A gente gosta muito também, vão tocando com a gente dois metais, sopro, um trombone e um trompete, que fazem parte do grupo Calote, né? O Renato e o Índio estão inseridos no show de amanhã. E essa banda também é uma banda que vem seguindo as pegadas assim, do samba rock e segurando essa bandeira. Bom, uma galera aqui do Sul que não deixa morrer. O Caião, tu tá hoje, tá em São Paulo, Rio de Janeiro, já que tu tá mandando ver esse som aí, caramba. Na verdade eu sou de São Paulo, né? Meu pai é gaúcho, minha mãe baiana, eu nasci em São Paulo. Já entregou o pai, né? Olha, é parecido, não tem como dizer que não, né? É verdade, então... nasci em São Paulo, minha influência musical, mas eu sempre exerci a influência musical dentro de casa, porque desde infância, até falando um pouco do vinil, desde infância, assim, meu pai me mandava as discografias que ele tinha, tal, do Pau Brasil, enfim, daqueles trabalhos que eu até hoje sou influenciado, e sempre tive vontade de fazer um vinil. E quando eu conheci o DJ 1, com a Media for Music, que é uma empresa lá de fora, e eles me deram essa oportunidade de prensar em vinil, eu fiquei mega contente, mega feliz e dar sequência no que essa galera aqui faz de bem, né, cara? Eu sou um aprendiz, eterno aprendiz aí da vida. Eu acho que tem esse negócio de tradição também, ela tem que se remodelar e pra ela sobreviver, né? Então vem reciclando aqueles sons, então continua fazendo coisas lá dos anos 70, 60, soul music e tal, que tem a ver também com todo o som de vocês, né? Rapidinho, apresenta. Então, a bateria, Joanito. Opa. Cassiano, muitas percussões. Ali, consagradíssimo. Maestro. O grande mestre. Marcos Farias, Deus o livre. Darcy, já foi falado, Darcy, fundador do Pau Brasil, presidente do Acadêmicos. Nego Zé, também dispensa comentários. Acho que não faltou ninguém. Então essa galera aqui, como eu digo, Alexandre. Alexandre Rodrigues. Eu brinco com a rapaziada, é uma banda só de Sidorf, de Paulo Baier, de Alex Juninho Pernambucano. Não, é tudo. Só os velhos regressando, né? Bom, vamos fazer o seguinte agora, a gente está chegando no final do programa, a gente vai fazer mais uma música, com certeza está por lá, e mais um sucesso nacional aí, mais uma composição tua aí, e dessa vez com uma participação do teu filho, é isso? É isso, vai acontecer. Ângela, uma música minha do consagrado compositor Serginho Miriti. Bora de som, então. Grande honra. Que é mentira, é brilho demais para um só olhar, é inspiração demais, é muita lenda, mas meus velhos olhos não queriam me enganar. Ela é negra, negritude que fascina. Senhora, menina, menina, senhora, me descontrolou. Ao expor seu lindo visual, esta retina, sua voz que o próprio canto encantou. Eu
Vamos encerrando esse radar aí, Flor da Especial, já uma das edições mais memoráveis desses mais de 20 anos de programa. Com certeza a gente vai com ecos dessa influência de samba rock, de swing, de todo esse groove do pessoal do Pau Brasil, que ainda tem na música contemporânea e atual, feita aqui no Rio Grande do Sul e no Brasil. A gente roda o som da Ultraman com Dívida. Lembrando também que o Tonho Croco é um cara que é totalmente discípulo dessa levada aí. E o trabalho novo do Tonho tem toda essa característica. Característica que ele aprendeu com os nego velho, como a gente pode dizer assim na realidade. E o Radar volta amanhã com mais uma edição bonitaça, com certeza. Tchau pra vocês.